transportada. Já vamos acompanhando por ali. Segunda posição, número 122, Reinaldo Pechinski. Reinaldo Pechinski vai passando por aí. Terceiro colocado, número 333, é o Laerte Nova Andradina. Quarta posição, número 18, o Lobo Solitário, que vem aqui do Paraguai. Já passa por ali. Passa na quinta posição, número 193, é o Paçoca, que vem do Guarama, no Paraná. Já vamos passando por aqui agora, já vamos acompanhando os pilotos da categoria. Os pilotos da categoria, os pilotos da categoria vestido livre. Na sequência, vamos com o pessoal de Ponta Grossa que está por aí. Nosso muito obrigado a cada um de vocês. Já vamos acompanhando. Vai passando por aqui agora, passa por aqui também, número 77, o Nego Louco. Pilotos categoria, vejo 5 livre na sequência. Na sequência, vamos se preparando aí. Neymar Panzeira, que vai passando aqui, o número 417. Reinaldo Grechinski, número 122.